Por que, que o cachorro late? Ele late por uma série de, de causas. Ele late por ansiedade, ele late porque está desconfortável, ele late porque está com medo, ele late porque quer alguma coisa, ele late porque quer brincar e o principal, ele late porque não é treinado. Sejam muito bem-vindos a mais uma aula do quadro Transforma Cão, onde eu simplifico o adestramento na prática para que você possa transformar o seu cãozinho taismania e desobediente em um cão comportado e que ama te obedecer. Eu sou Paulo Lobo, sou especialista em obediência canina e em transformar cães desobedientes, bagunceiros, barulhentos, mal educados em cães comportados, obedientes. E que amam fazer as coisas certas. Agora o engraçado são os erros que as pessoas cometem para fazer o seu cão parar de latir. São erros comuns que acontecem muito e fazem o seu cão latir muito mais. Cala a boca, cachorro. Eu não aguento mais. Fica quieto. Se você parar para refletir um pouquinho, o seu cachorrinho não fala português, não fala inglês, não fala espanhol. Ele não fala a sua língua. Então você fala, cala a boca, cachorro. Cala a boca, caramelo. Significa a mesma coisa drink, the drink to flies! Drink the, the Não, eu, eu, eu gosto de você! Eu gosto quando você late! Pra ele significa a mesma coisa, ele não entende a sua linguagem verbal. O cachorrinho, é. ele. <laughs> Ia cair de novo, você já caiu em um vídeo já. O caramelo. <laughs> eu não vou falar o nome da pessoa. Não, não, o caramelo, é o cachorrinho. Olha só! Que caramelo... <laughs> Então esse era carinho, cara velho. Eu queria ver aqui, ó. Vai ganhar mesa, velho. Onde é que eu to! O tá? que aconteceu? Você ia cair de novo, você. você ia... O que, é que as pessoas iam dizer de você? Nunca nem vi. Hã? Você caiu duas vezes, em duas gravações. Não tô Hã? lembrado não. Que dia foi isso? O cachorro fala cachorreis. Cachorro entende linguagem corporal. é do... Eps. olha. Para de lamber as coisas na hora do vídeo, garoto. Que dia foi isso? Então você deve falar para ele em forma de gestos que ele não vai latir. E um gesto que você pode fazer para ele não latir é o gesto da boca, assim, ó. Ó, você faz isso, ó. E depois você faz isso. Significa não latir. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. <laughs> nunca, nunca vai funcionar. Nunca, jamais. Você que mandar seu cachorro calar a boca, muito pelo contrário. <laughs> Vai fazer o seu cão latir mais. Porque o seu cão, só o fato de você aparecer na frente dele, ele está latindo. Você apareceu na frente dele, cala a boca, pílida, dólia! Ele, ele viu, então isso foi um prêmio para ele. Vai fazer ele latir de novo. Acredite. Ignorar, muitas das vezes, funciona mais do que uma bronca. E aí galerinha, Paulo Lobo aqui com vocês, trazendo um recado muito importante. Essa aula que você está assistindo é mais um vídeo da nossa série para o aquecimento do nosso evento especial que vai acontecer nos próximos dias. Serão aí quatro aulas online e gratuitas de obediência canina. Bom, se você ainda não está inscrito no nosso evento, eu sugiro fortemente que você se inscreva no primeiro link que vai estar aqui na descrição desse vídeo, ou fixado na biografia do meu Instagram. Vai lá e se inscreve. Garanta a sua vaga para o nosso evento, que eu vou te mostrar aí os primeiros passos que você precisa seguir para ter um cãozinho obediente por toda a sua vida. Curte agora essa aula, aproveita o máximo essa experiência, que em breve estaremos juntos aí no evento principal. Outro erro gravíssimo, infelizmente eu vejo muitos treinadores cometendo esse erro. Inclusive tem um treinador na TV que eu já vi ele cometendo muito esse erro. E se você é treinador também e está vendo esse vídeo, geralmente esse vídeo é dedicado para as pessoas que não são treinadoras. né? Mas se você é treinador, eu tenho muitos alunos treinadores também, profissionais. E se você é treinador e está vendo esse vídeo, não faça mais isso com os seus alunos. Que é mandar dar um petisco quando o cachorro está latindo. O petisco ele funciona, agora você precisa ter. O momento certo, você precisa saber o momento exato de dar o petisco. Eu já vi até num programa de TV que tem na minha cidade, que um treinador vai lá e o cachorro está latindo, eles entregam o petisco e o cachorro vai parar de latir, porque ele vai martigar o petisco. O cachorro não consegue latir quando ele está martigando, né? Aí tem um cachorrinho na internet aí que ele até late, eu vou ver se eu acho o vídeo desse cachorro fica não, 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 não. E, mas na verdade o cão vai parar de latir porque ele recebeu o petisco. Porém, aí mora um grande problema. Ele vai entender que recebeu o petisco porque latiu. Então isso vai fazer ele latir muito mais. Então, não ofereça petisco para o seu cão quando ele estiver latindo. Esse erro é um erro grave mesmo. Outro erro gravíssimo é colocar o seu cão no colo, quando ele estiver latindo. Né? Ou quando está com medo, mas aqui nós estamos falando de latido. Medo é um outro vídeo. Não é colocar o seu cão no colo quando ele está latindo. Nossa, prêmio máximo. Então ele vai querer latir sempre, porque ele gosta do seu colo, ele gosta do seu calor, ele gosta do seu cheiro, ele gosta da sua presença, então ele vai entender que você gostou. Ela gosta, ele gosta quando eu fico latindo. Então, não coloque no colo, não cometa mais isso, tá bom? E agora, pessoal, vamos para a dica, né? Paulo, você falou os erros, mas o que é que eu realmente devo fazer? Lembra que eu falei do petisco? Nos erros? Você pode dar o petisco, porém, não é na hora que seu cão estiver latindo. Vou dar um exemplo aqui da campainha. A campainha tocou, assim que ela tocar, você vai lá e entrega o petisco. Não tem petisco, vacilou! Assim que a campainha tocar, você vai lá e entrega um petisco para o seu cãozinho. Assim que o interfone tocar, você entrega um petisco para o seu cãozinho. Paulo, mas assim que toca a campainha ele já late. Por enquanto pode. Tocou, vai você mesmo pode fazer esse treino. Você abre a porta da sua casa, toca a campainha, você vai ver que se ele tem costume de latir, ele vai latir mesmo vendo que é você. Porque ele não está latindo para a pessoa que está entrando, ele está latindo para o som que ele ouviu. Então você toca a campainha, entra e dá um petisco. Toca a campanha, entra e dá um petisco. Toca a campanha, entra e dá um petisco. Tocou a campanha três vezes, pronto. É suficiente para um dia. No dia seguinte você vai fazer a mesma coisa. Com o tempo seu cão vai entender que quando toca a campanha ele ganha o petisco. Então a campanha não é mais é, um desafio para ele. Quem será? Quem será que está chegando? Não. campanha tocou, opa, petisco. Ele vai ficar em silêncio esperando o petisco. Quando você perceber que ele entendeu que quando a campanha toca ele ganha petisco e mesmo assim ele ainda late. Aí você toca a campainha e não dá o petisco. Você espera alguns segundos, ele vai fazer silêncio, porque ele vai pensar no petisco. Aí você vai lá e entrega. Aí ele vai começar a entender que está sendo recompensado porque a campainha tocou e ele permaneceu em silêncio. Funciona a mesma coisa para a campainha. Passou uma moto, entrega o petisco. Estou passeando na rua, meu cachorro late para outros cães. Quando você vê um cachorro de longe, você já vai entregando o petisco. E ele vai entendendo que está recebendo aquela recompensa porque está vendo o outro cão de longe. Latiu, para de receber. Petisco. Com o tempo, seu cachorrinho é inteligente, o cérebrozinho dele funciona muito mais rápido do que de outras espécies, né? a espécie canina, aprende muito rápido, então dá o petisco para o seu cão antes dele começar a latir, faz toda a diferença, e na maioria das vezes funciona 100% e seu cãozinho para de latir, às vezes desnecessariamente, o resto da vida. E também, ó. Ó um ó, gesto, ó. Latir não pode. Esse aqui não funciona não, eu. Ah, não, aí não, aí ele está E agora se eu te ajudei, você vai me ajudar, é bem simples. Você vai deixar o like, vai se inscrever no canal, vai me seguir e não se esqueça do nosso evento que está se aproximando. E para você não perder esse evento, se inscreve, tem o um link aqui embaixo. Se você não encontrar o link na biografia do meu Instagram, tem um link para você para você participar desse grande evento onde o seu cãozinho vai amar te obedecer.